para você que está acompanhando a nossa programação. Chegou a hora do Mitos e Verdades do Viena Pet. A doutora Renata vai esclarecer algumas dúvidas que o pessoal de casa tem sobre esses animaizinhos, que é um mundo tão apaixonante. Doutora, é verdade que o pet tem gravidez psicológica? Tem, a cachorrinha ou a gata, normalmente a cachorra com mais frequência tem gravidez psicológica, sim. E tem todos os sintomas de uma gravidez normal, tá? Doutora, cachorro ou gato tem pedra na bexiga? Tem pedra na bexiga. Nós já tivemos um recorde na clínica, nós já tiramos 212 pedras de uma mesma cachorra. O quê? 212, nós contamos 212 pedras. E se a proprietária estiver nos assistindo, ela vai saber de quem é. Meu Deus, tadinha da cachorra. Doutora, é verdade que o seu pet ele come grama para vomitar? Sim, se ele estiver passando mal do estômago, tanto o cão quanto o gato, ele vai procurar uma graminha para comer a grama vai se tornar um corpo estranho e ele vai vomitar, exatamente para eliminar o excesso de suco gástrico que ele tem no estômago. Doutora, eu acho que isso daqui é mito, hein? É verdade que quando o gato ele traz a caça para casa é um presente pro seu dono? É um presente, gente. Quando ele traz, ele caça, ele mata o bichinho e ele traz para dentro de casa. Não fiquem muito tristes, não, mas é um presentinho para vocês, tá bom? Ele tá agradando. Ai, que graça, gente! Olha que mimo! Doutora, é verdade que o seu pet percebe quando você tá triste? Sim, isso é mais frequente do que vocês imaginam. Às vezes a gente chega em casa assim um pouco atarefado com o dia a dia, triste, com alguma coisa que aconteceu, e eles vêm, procuram se achegar mais, e é verdade, eles sentem sim. Gente, esse foi um pouquinho dos nossos mitos e verdades. Não perca a programação da TV Viena, tá? TV Viena, você está aqui.